the pressure. Saga begins.
baby. The mob beats killing the trap. Comes equipped for warfare, beware.
Beware.
warfare, beware. Mudaram-se os tempos, mas mantém-se as preocupações. Por momentos diferentes, mas a mesma vontade de mudar, intervir, lutar contra o que chamam o sistema. Uma espécie de consciência coletiva denunciando as inquietações sociais através da pintura, da dança e da música. É o internacionalismo monetário. Entretanto, filho, entretanto. Deixa-te de políticas, que a tua política é o trabalho. Vivem num mundo de plástico e não é a qualidade que conta, é a quantidade e o tamanho. A nova geração de músicos de intervenção já nasceu. Nesta reportagem dá-se a notícia que estão a crescer em quantidade e diversidade. Essa música faz é explicar às pessoas que, assim, basicamente e resumidamente, que a política é uma profissão como outra qualquer. E que assim como há bons profissionais, há maus profissionais. E nós temos tido o azar de apanhar sempre com os piores. Político é Pedro Boca. Yeah.